O elegante poder esportivo Mitsubishi Eclipse foi fabricado em USA pela Mitsubishi, Plymouth e a Chrysler, que desenvolveram em conjunto. Para esse efeito, em 1985 a empresa Diamond Star Motors foi fundada. O Mitsubishi Eclipse foi produzido em 1100 para o mercado dos Estados Unidos em sua fábrica de origem, Illinois. Ficou muito conhecido no longa-metragem Velozes e Furiosos e na série Vix, pois foi o primeiro carro utilizado pelo protagonista do filme Brian O'Connor, interpretado pelo ator Paul Walker. Também foi utilizado um Eclipse Speeder de terceira geração no segundo filme da franquia, pelo personagem Roman Pierce. No outono de 1995, a segunda geração chegou ao mercado. Nos Estados Unidos, um modelo básico, sem turbo, e tinha um mecanismo diferente do Chrysler, 2,0 litros DOC, código do motor, D420A. No GST GSX permaneceu os motores 4G63 nos Estados Unidos, que também estão no Mitsubishi Lancer Evolution, como em seus antecessores. Apenas o modelo básico com motor 4G63 foi para a Alemanha. Até o ano 1996, a classificação de emissões Euro 1, 107 kW e Euro 2, 104 kW. Visível externamente apenas pelo escapamento duplo padrão para a versão mais antiga do Euro 1. Em contraste com o modelo anterior, houve também um Speeder chamado versão conversível. Esta capota conversível foi oferecida tanto com motor 2,4 litros naturalmente aspirado 4G64 com 105 kW, 143 cavalos, e na versão 2,0 litro turbo GST com a 157 kW, 214 cavalos, 4G63T. Apenas importado, criando juntos, FH Brasil Car, Felipe YouTube aqui.